Yo, e se eu te contasse que existem pessoas capazes de prever o futuro? Tá duvidando? Bom, pode chamar essa habilidade de binomismo. Mas o que é isso, Ani? Calma. Basta dizer que eu tô usando essa habilidade para obter lucro, graças à plataforma Binomo. Eu não posso dizer muito, mas eu vou deixar um link nos comentários. Siga-o e descubra você também como despertar sua própria habilidade. E pra não dizer que eu não ajudo, eu vou mostrar como negociar aqui na Binomo. É simples, você faz uma previsão se o preço irá subir ou descer. Se você acertar, bum, você ganha uma renda, pô. Assim, simples e rápido, sem BO nenhum. É, mofio, eu não já falei pra você que é simples e rápido, então, pô. E calma que não acabou. Usando meu código, você consegue 100% em seu depósito. Tu tá esperando o quê, véi? Além disso, com binomismo, você consegue aumentar o seu depósito em 150%, gente. Se você ficou curioso e quer saber mais sobre, a melhor forma é pesquisar agora no Google sobre a Binomo. Então é isso, rapaziada. Tamo junto. O passado me condena e ainda me persegue. E eu não sei o que fazer. Um lado meu fica feliz quando outra pessoa se fere. E eu me pergunto por quê. Talvez tenha algo errado comigo. Talvez seria melhor se eu morresse. Talvez o demônio dentro de mim tenha mais medo de mim do que eu tenho dele. Abandonei aquele moço do passado, mas isso não impede a consequência do presente. Eu me vinculei e me aliei aos pecados, deixando mandamentos e minha família pra sempre. Eu não sou melhor do que eles, eu sei. Talvez eu seja mais podre do que vocês. Se eu tivesse conversado, achou que talvez eu poderia ter evitado isso. Eu sei, eu sei. Essa maldição me corrói. Já pensei se tudo em vão. Você sempre dizia, eu sei que dói. Seja a sua melhor versão. Eu juro que eu tentei, lutei, falhei. E na hora mais escura eu procurei. Mas quando eu vi seu corpo, o sangue no rosto, eu disse pra mim: cansei. Eu não fui capaz. O que eu faço agora? Naquele dia foi comprovado que até demônios choram. Mesmo acordado, vivo em pesadelos. Tem algo em mim, algo muito ruim. Eu tô perdido dentro de mim mesmo. Eu não sei mais como eu vou sair. Tentei lutar de toda forma, mas não adiantou. Me dói em cara o espelho e não saber quem sou. É um ciclo de dor. Um ciclo de dor. Sou incapaz de olhar quem mais amo nos olhos. Afinal eu sei que é impossível reconhecer o monstro que eu virei. Você acha que eu não tô percebendo? Acha que eu não vejo o quanto eu tô me perdendo? Os únicos que sempre me aceitaram como eu era já não reconhecem toda essa angústia aqui dentro. Eu tô num dilema, pois não quero me tornar. Mas se eu não volto a ser quem era, como eu vou poder te salvar? Imploro pra você, não tente me procurar. Pois você não vai gostar do que vai encontrar. Mesmo acordado, vivo em pesadelos. Tem algo em mim, algo muito ruim. Eu tô perdido dentro de mim mesmo. E eu não sei mais como eu vou sair. Tentei lutar de toda forma, mas